E aí, galerinha, esse é meu primeiro vídeo falando. E nesse vídeo eu vou mostrar o ID do Elgato, do Serol e do Nuru. Espero que vocês gostem e compartilhem, deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo, ok? E vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. Então, galera, como que eu expliquei pra vocês no começo do vídeo, aqui eu vou mostrar o ID do Serol, do Elgato e do Nobru. Talvez, se vocês deixarem like, eu traga mais ID de jogadores de Free Fire famosos, tá ok? Bora lá. Eu consegui o número porque tá ruim de ficar falando, tem? Mas aí, anota aí. 18, 41, 84, 685. Esse é do Elgato. Como vocês podem ver, né? Gemado. Ainda não pegou mestre, como a gente pode ver. Gemado. Olha aí o emblema. Platinão. Luz grande. Esse aqui é do Elgato. Gente, esse aqui é do Serol. 18, 14, 85, 32, 68. Aí tá lá, hein? Agora é do Nobru. Mais esperado, né? Anota aí. 28, 81, 59, 683. Posto Nobru. Tá, com a calça dele tá, não pegou mestre ainda. Por um. Chuchu, beleza. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Talvez minha voz não tenha saído muito bem porque tá de noite. É quase 1h da manhã que eu tô gravando esse vídeo. Mas com certeza do próximo vídeo vai ser melhor. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva e ative o sininho de notificação. Até o próximo vídeo.